Bem-vindos ao Barbecue em Casa. Meu nome é André Dias e hoje eu vou ensinar para vocês como preparar um delicioso burger dog que é sensacional. Vamos lá? Hoje eu vou mostrar para vocês como preparar um hambúrguer dog. Isso mesmo, é um burger dog que é muito fácil de fazer, é gostoso, é barato e eu tenho certeza que vai ser sucesso quando você fizer essa receita aí dos seus amigos, no seu churrasco de confraternização e etc. E vamos lá que eu vou apresentar os ingredientes para vocês. Primeira coisa, nós vamos precisar de carne moída. Aqui eu tenho 500 gramas de patinho, mas pode ser acém, alcatra, coxão mole, qualquer carne vai servir, tá? Compre a carne que você quiser, até músculo serve. Eu tenho também um pouquinho de queijo cheddar. Esse é aquele queijo que vem em fatiazinhas, tá? Pode ser mussarela, não tem problema nenhum. E opções de recheio, eu estou usando pepino, né? Que é o pickles em conserva. Um pouquinho de cebola roxa picadinha, bem pequenininho. Ketchup e mostarda. Pão de cachorro quente, tá? Que a gente vai servir no pão de cachorro quente. Nós vamos usar para temperar o tempero de hambúrguer barbecue em casa. Se você quiser comprar, tem nosso site www.bbqemcasa.com.br. Se você quiser fazer em casa, eu já ensinei a fazer, tá? Entra aqui no nosso canal, digita lá tempero de hambúrguer, você vai poder ver os ingredientes, a quantidade certinho e fazer na sua casa. Vamos pegar um pedaço aqui, ó, do tamanho da palma da mão e vamos abrir como se fosse um hambúrguer. A gente pode usar aqui a tábua, tá? Para facilitar. Vamos amassando e abrindo, ó. Ó, aqui já tá bom. Esse é o tamanho que a gente quer. Vou pegar aqui agora o nosso queijo cheddar. Vamos colocar aqui no centro algumas fatias de queijo cheddar. E agora vamos fechar fazendo o nosso dog, né? O nosso, como se fosse a salsicha, digamos assim. Só que fica bem maior do que uma salsicha, né? E essa aqui é a nossa salsicha hambúrguer, tem que ficar assim. Eu vou deixar aqui do lado, vou preparar mais um e a gente já vai temperar ele, tá? Deixa eu fazer mais um. Tá gostando de ver o papai, Chaves? Tá vendo o papai gravando? Que bonitinho que você é, Chaves. Agora que eu já fiz aqui as duas salsichas hambúrguer, vamos pegar aqui o tempero de hambúrguer e vamos temperar a carne. Vamos colocar uma bela quantidade por toda a nossa carne, né? Vamos virar e colocar de todos os lados. Isso aqui vai ficar bom demais. O cheirinho aqui dos condimentos que a gente escolheu para colocar dentro já estão maravilhosos. Já tô doido aqui de fome. Então, ó, temperar bem, tá? Um pouquinho. Lembrando que se o pessoal, vocês estão olhando isso aqui achando que vai ficar salgado, não vai ficar salgado, tá? Isso aqui tem pouco sal. Tem mais cebola, mais alho, tá? Tem mais tempero do que sal. Vai ficar no ponto ideal. E agora, ó, já fechei aqui tudo, tá temperadinho, vamos colocar essa belezinha para grelhar na churrasqueira. Vai ser grelhado por mais ou menos uns, acho que aqui vai levar uns 6 minutinhos no total, tá? Que a gente vai ficar girando ele a cada 2 minutinhos, tá? Só para ele ficar todo douradinho e derreter bem o queijo. Vamos colocar aqui no fogo direto, bem quente, por 6 minutos, virando aos poucos, tá? Vou colocar aqui. E eu já mostro para vocês como que vai ficar. Gente,
Finalmente, esse dog maravilhoso ficou pronto. Não se esquece de clicar em gostei, compartilhar o vídeo, se inscrever em nosso canal. E agora dá licença, porque finalmente chegou a hora de comer. Eu vou me despedindo e até a próxima. Vamos provar essa belezinha, ó. Desculpa, gente, mas... Ok, gente. É isso. Ok, gente. Ó.